E boas, pessoal! Tem aqui quem fala é o Pedro e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, desta vez para o quarto episódio de New Star Soccer, como eu tinha prometido. No último episódio, nós tivemos grandes avanços na nossa carreira. Fizemos apenas dois jogos porque houve um percalço. Neste vídeo, também em princípio, vou só fazer dois jogos, mas não se preocupem que se eu hoje ainda puder, ainda faço mais um vídeo para compensar. Pronto, posso só mostrar os últimos jogos. Neste nós perdemos 7-5, mas foi um jogo muito renhido. Fizemos o contra a União da Madeira, ganhámos 6-0, mas continuamos em primeiro lugar. Portanto, até não foi mal, até foi bastante bom. Portanto, vamos ao que interessa, vamos ao jogo. Contra o Porto B. Ok, Porto B. Vai ser difícil, acho eu. Não sei. Vamos ver. Vamos ver como é que será. Olha, já estamos a ganhar um zero. Ou seja, já não é mau. E os nossos equipamentos são iguais. Eu só consigo distinguir por causa daquela, tipo, daquela bolinha que aparece em cima. Tipo, como se fosse a chamar, tipo a pedir. Passada profunda. Ok, consegui. Consegui. Eles não conseguiram concretizar, mas eu consegui fazer bem o passe. Isso também interessa. Pronto. Primeira parte, 1-0. Gol deles. Vamos ver uma destas nossas bebidas especiais de corrida. Ok, 2-0. Fair enough. Vamos passar ali para o nosso colega. Aí vai lá apanhar. Ok, fixe, fixe. A bola, vamos passar aqui para este nosso colega do meio. Ok, 3-0. Marcou bem. Desta vez estou impressionado, marcou bem. Agora vamos tentar marcar. Vamos tentar marcar. Ah, quase. Quase, quase. Ok, consegui fazer este passo. Foi um bocado apertado, mas consegui. Ai, aquele nosso jogador está fora de jogo. Será que vamos conseguir? Não, era muito difícil. Será que eu mando. Não, vou passar àquele. É melhor. Ele também não fez nada de jeito, mas pronto, ok. Passando à frente. Agora. Não, agora vou tentar. Não, não consegui. Fogo. Tentar passar este meu colega. Este jogo não estou a jogar assim tão bem. Tenho que tentar marcar um gol. Ok, é agora. É agora ou nunca? Ai, quase! Como o outro comentador dizia, até tirou tinta ao poste. 4-0. Não foi um jogo tão bom para mim. Não ganhei a nota 10 por uma décima. Se vai-se lá saber porquê. Continuamos em primeiro lugar com 27 pontos. Um festival de oportunidades falhadas pelo Pedro Pires no jogo entre o Vizela e o Porto B. Espero vê-lo a treinar com o dobro da intensidade depois deste filme de terror em frente à baliza. Como podem ver, todas as nossas ações são influenciadas. É só para vocês verem como é importante nós jogarmos bem. Pá, segundo jogo. O futebolista Pedro Pires foi visto na rua ontem usar um fato de treino barato. Talvez tivesse saído dos treinos, mas eu preciso mesmo de alguns conselhos de moda. Aquilo que eu vos tinha falado do estilo de vida, apesar de algumas coisas, por exemplo, fato e isso não terem nada a ver, mas por exemplo, roupa de marca, faz com que estas coisas fazem com que o nosso estilo de vida também tenha aqui tipo bicicletas, carros desportivos, helicópteros, casas na praia, cafés, moinhos, estábulos, estas coisas todas fazem com que nós fiquemos com mais estilo de vida, ou seja, mais críticas e temos uma possibilidade maior de arranjar namorada. Ok, vamos passar para o segundo jogo contra o Benfica B, o meu clube, o Benfica, obviamente não é o B, mas é o meu clube. Vamos lá ver se lhe damos uma coça na mesma.
Ok, 1-0. Nossa assistência. Boa. Vou passar aqui atrás ao meu colega. Ah. Ok. 1-0. Nossa assistência. Deixa passar ali ao nosso colega. E estão a ver estas coisas? Ele tinha o lado direito da baliza completamente aberto. E mesmo assim decidiu estar lá para o meio, onde estava a guarda-redes. Muito bem, Sr. Zé. Muito bem, Zé Asdrubal. Fizeste bem. Agora este não está fora de jogo. 2-1. Acabamos de concretizar o segundo golo. Agora vamos tentar passar aquele Zé ali, que ele também quer Zé Asdrubal. Mas não consegui, obviamente, né? Porque ele também, em vez de correr, não fica parado. Ok. Tentar marcar. Não consegui. Não consegui. Ok, segunda parte, 2-1. Isto não está bom. Isto não está nada bom. Ok, muitas oportunidades do Benfica. Isto é mau. Agora só espera. Como é que isto é possível? Este foi mesmo o erro meu. Ok, ainda temos a oportunidade de dar ao nosso colega uma assistência. Ok, 3-1. Fizemos mais uma assistência. É um passo para mim outra vez. Eu vou dar outra vez para assistência. Ok, 4-1. Estou-se a comportar melhor agora no final do jogo. Ok, 4-2. Isto. Ok. Final do jogo. Nota 10. Obviamente. Estamos praticamente a meio do nível de estrela 3. Estamos isolados no primeiro lugar com 5 pontos do terceiro lugar e 3 pontos do segundo lugar. Ou seja, não é nada mal. Um ato de classe. Pedro Pires impressionou o presidente no jogo contra o Benfica B. A forma é temporária, mas a classe é permanente, disse o treinador do Vizela. E este rapaz tem classe a sair-lhe pelas orelhas. Como podem ver, nós agora jogamos muito melhor e foi bom. Foi bom pelo simples facto de recebermos uma crítica boa. Ok, pessoal, vou ficar por aqui com este vídeo. Não se esqueçam de dar aquele like maravilhoso, de subscreverem ao meu canal. Eu vou deixar o link na descrição da minha página do Facebook, que eu já tenho uma página no Facebook. Vão lá, cliquem no botão gostei. Se quiserem, mandem mensagens. Ou comentem aqui no vídeo a pedir mais jogos para eu trazer para aqui, outras coisas diferentes, a não ser New Star Soccer, para também o canal não estar sempre a ser a mesma coisa. Eu estive a pensar em fazer vídeos a reagir a outros vídeos com webcam. Digam-me o que é que vocês acham. Já sabem, não se esqueçam, like, subscrevam e fui!